O creme, tinha aqui dois cremes. Aí o Pedro pegou um na mão e de repente sumiu da mão dele. E a gente ficou procurando aqui pela cozinha, cadê o creme, cadê o creme? Aí nós achamos o creme. Quando abri a geladeira, olha o creme onde olha o creme, onde é que tá o creme? Já viram congelar creme? Creme pro corpo, pra tomar banho? Não, pois o creme tava ali.